Aqui com o Railan, mais uma vez está participando do Rally aqui em Elias Bom Veloso, Rally do Coroatá. Você está vindo com todo entusiasmo, Railan. Bom dia. Bom dia, meu filho. Rapaz, graças a Deus a gente está tendo mais uma oportunidade de vir brincar aqui na trilha de Elias Bom, né? Conhecer a paisagem, não deixa de ser um turismo. A gente consegue, graças a Deus, alavancar a economia da cidade. A gente veio um dia antes, todo mundo... Mas consegue mesmo, que eu ia falar que vocês devoraram o caldo todo aí da... Não deu não. Lá, graças a Deus, a padaria lá não ficou nada. E a gente consegue, graças a Deus, alavancar a economia da cidade, o turismo, porque a galera vem, conhece as trilhas, brinca, monta o percurso, a gente faz tudo no padrão, tudo certinho agora, pra... Agora, Railan, esse apetrecho é inusitado, esse chocalho, você tá usando o chocalho aí também? É ele. É o Nil. Nil Bala. Tá vindo pela primeira vez, Nil Bala? Pela primeira vez, nós temos aqui agradecer ao Ronaldo pelos anos de vida dele ontem, é a primeira vez ano que eu tô aqui. Marcando presença, a gente só tem a agradecer pro Railan e todos os colegas que estão participando com a gente aqui. E a gente é grato a Deus, né, principalmente por hoje estar aqui mais um dia e vamos já sair pra trilha. A gente só tem a agradecer a ele, ao Ronaldo, pelos anos de vida dele, marcando uma trilha aqui só para convidar para amigos, e a gente é grato. E eu tenho certeza que ninguém vai se perder hoje, porque o Chucai tá aqui, eu vou puxar todo mundo. Fala pra gente da sua trajetória aí no campo dos ralis. Eu sou de Teresina, Piauí, eu nasci de pequeno, comecei no esporte, e o que a gente faz isso aqui é pro amor. A gente só vai deixar quando morrer, mas é uma tradição e é bom a gente estar junto todo tempo com os amigos, se confraternizando. Isso é bom demais para nós. Você participa de ralis Piauí afora e por que não dizer até Nordeste? Piauí, Ceará, Maranhão, assim que dá a gente tá dentro. Tem rodagem. E a ideia do chocalho? A ideia do chocalho surgiu numa trilha onde eu perdi esse chocalho, alguém achou esse chocalho perdido, eu botei no pescoço e de lá pra cá. Era esse aqui mesmo? Não. Era não? Não, é o outro já perdeu. É teu. É teu. É o... Vai completar, Railan? Gostaria de agradecer mais uma vez ao Ronaldo Júnior. Parabenizar ele pelo seu aniversário, pela a boa ideia de fazer no seu aniversário o que ele gosta, que é uma trilha para amigos e curtir e brincar. Isso é que é amar o esporte, porque você deixar de estar com a família... Um domingão. Ensolarado como descansando isso. Em casa, para estar brincando, curtindo com os amigos, isso não tem preço não, entendeu? E aqui gostaria de agradecer meu amigo Adinan também pela presença. Adinan é de Valença também? Valença... Ele lá também, como o nosso prefeito de Valença, ele incentiva muito o esporte, é nosso secretário de Cultura de Valença. Acredita? Tá vindo aqui, Adinan. Cultura e meio ambiente. Ele é o nosso secretário de meio ambiente de Valença. E tá aqui com a gente, curtindo nossas trilhas e conhecendo novas trilhas, incentivando mais que nunca. Valeu, Adinan, tá vindo a primeira vez, Elias Bom Veloso. Como é que foi o convite para participar do Rally do Coroatá? Bom dia. Bom dia a todos que nos acompanham. Isso, Valença, já existe uma tradição... iniciada pelo Railan, o Aurino, nosso amigo Luciano Coelho, de reunir os amigos que são apaixonados por esse esporte, para não deixar acabar esse esporte na nossa cidade de Valença. Rapaz, vamos incentivar, vamos fazer evento, vamos unir o pessoal, para que a coisa não esfrie. Eu diria, Dina, que Valença tem tradição até a nível de estado. Sim, Valença tem bons pilotos, e assim, como eu já falei, nós tivemos essa ideia de fazer com que a gente não acabe com esse esporte. Então, para não acabar, tem que ter os eventos. Então, Valença já é tradicional nessa questão do evento, tem um Rally Radical, né, orquestrado pelo Railan, o Aurino, tem o apoio do nosso amigo Luciano Coelho do Posto Berlengas. E assim, por amizade com o Ronaldo, foi convidado para que o pessoal de Elias Bom, é convidado todo o Piauí. E o pessoal de Elias Bom em especial foi convidado para participar desse Rally. Pegaram gosto, né, e por que não adotar uma ideia que deu certo? E assim o Ronaldo fez e também convida os amigos para estarem participando aqui do Rally do Coroatá em Elias Bom Veloso. Por falar em evento, Valença já realizou um evento nesse ano de 2023 ou está por realizar eventos, claro, do porte que voltado para o motociclismo? Já realizamos dois eventos, né? Teve o Rally Radical, orquestrado pelo Railan e pelo Aurino, né, que são companheiros, é quem segura realmente, quem defende a bandeira desse esporte, assim como também como teve o Rally Vale do Sambito, né, há pouco tempo atrás. Então Valença cede esses dois eventos que realmente é um grande número de pilotos que vem do Nordeste inteiro. Fala do seu trabalho lá na pasta que você cuida, meio ambiente, é isso? Isso, nós assumimos a Secretaria do Meio Ambiente e a gente viu nessa questão, porque aqui é mais uma brincadeira, é um passeio turístico, não é competição, não é valendo nada, então não tem tanta aquela fervorosidade da competição, nem aquele perigo tanto. Cada um vai andando de acordo com que
tem de experiência. Então a gente aproveita para estar descobrindo lugares novos, né, potenciais turísticos que a gente pode... Hoje você veio aqui até para explorar isso. Sim, sim. Por a gente já ter um conhecimento de causa, né, formado em engenharia agronômica, a gente vai visitando lugares e descobrindo potencialidades que podem ser utilizadas para o turismo, né, trazer recursos para a cidade. Então a gente tem também essa visão e trazer uma mensagem de preservação para o meio ambiente, porque a gente visita lugares, né, que são preservados, fontes de água, banho, alguma coisa desse tipo. Então a gente também... Contrapartida, outros destruídos. Sim, então a gente traz uma mensagem para a população que existe ali, da importância daquele meio ambiente, né, para a cidade e para as pessoas. Encerra deixando a sua mensagem aí para o aniversariante. Foi ontem, na verdade, o aniversário dele, mas hoje está aqui com a culminância com esse evento, o Rally do Corotá, o Ronaldo Aderbal. Isso, parabenizar o Ronaldo pela iniciativa e agradecer pelo convite que ele fez a nós de Valença do Piauí, e está aqui a resposta da grande quantidade de amigos que ele tem. Então, a presença em massa dos pilotos, né, para comemorar o aniversário dele e aproveitar esse passeio.